Olá, eu sou a Lu e hoje nós vamos pintar uma menininha com sugestão de vestido de crochê. Tá, aqui nós temos a menina com crisântemo e o vestidinho dessa menina vai ser lilás. Vamos lá. Nós vamos começar aqui nesse canto, primeiro por essa folha aqui, que é só um pedaço que tá por trás. Então, olha, eu vou trabalhar com o sépia, aqui bem no cantinho. Aí eu vou passando pro verde oliva. Quero deixar isso aqui bem escuro. E vou colocar um pouquinho do amarelo bebê na ponta, só puxando pra dentro assim, ó, não vou nem fazer mais nada ali. Essa daqui eu vou trabalhar um pouquinho diferente, eu vou colocar amarelo bebê, assim ó, quase nela toda. Não lavei o pincel, tá? Tô trabalhando com o pincel número 6 aparado. Ó, você viu que eu nem, eu não coloquei nas bordinhas. Agora eu vou usar o verde oliva nas bordinhas. E o verde oliva, você, com ele, você deve respeitar todas essas quebradinhas que tem na folha. Não passe reto, olha, deixa tudo tortinho aqui, tá vendo? Aqui que vai ficar mais escuro. Olha, já tô passando a pincelada do meio. Eu vou pegar um pouquinho do marrom, eu não lavei o pincel, e eu vou colocar assim, eu vou fazer umas manchinhas, só pra gente ter uma cor nessa folha, uma cor um pouquinho diferente. Ó, em algumas pontinhas você põe e dá uma puxada pra dentro. Aqui você viu que as duas tem uma por cima da outra, esta tá por cima daquela. Então eu vou pegar um pouquinho do amarelo bebê e vou separar, tá vendo? E agora, com o amarelo bebê também, eu vou colocar aqui e vou dar uma puxada pra lá. Isso vai marcar o meio. Mas você percebeu que eu não fiz aquela linha? Eu coloquei a tinta e puxei de forma meio aleatória, mas eu marquei o meio, tá? Esse lado de cá você pode até dar uma clareadinha se quiser, assim ó, umas pinceladinhas. O marrom você não precisa colocar em todas as pontas, só em algumas. Vou colocar um pouquinho dele aqui também, tá? Esse botãozinho, assim, coloco... Você viu que eu não limpei o pincel em hora nenhuma aqui? A cor vai se misturando, isso é legal. Coloco o amarelo bebê dentro, o verde oliva por fora. Vou colocar um pouquinho do sépia aqui embaixo. Com o sépia já vou aproveitar, já vou fazer o cabinho. Ó, escurinho aqui. Agora eu vou lavar o pincel. Se você quiser, pode trocar por um pincel menorzinho. Eu não vou trocar o meu. Eu vou colocar uma pontinha de sépia com o amarelo bebê. Eu vou iluminar aqui, olha. Vou iluminando de pouquinho em pouquinho. Olha como que ele vai ficar. Eu já vou aproveitar, ó, sépia e verde oliva juntos no pincel, para fazer esses galhos. Os galhos tem que ficar um pouquinho mais pesados, mais fortes, porque eles estão sustentando esse arranjo que tá do lado de lá. Então não pode ser galho feito com pincelzinho zero. Agora já vou aproveitar o pratinho aqui, olha, eu vou pegar uma pincelada de água. Eu vou pegar um pouquinho do verde oliva. Dou uma limpada no pincel. E eu vou colocando esse verde oliva, assim, colocando, porque tá molhado, se eu misturar vai fazer uma bagunça. Então, eu vou fazer uma porção de manchinhas. Olha. Daí vai sumindo. Aqui, olha, você só chega... Você viu que aqui quase não aparece a tinta. Aqui tá bem forte, ó. Começo sempre lá de dentro. Aqui também. Até a altura aqui da mãozinha ali já tá bom. Aí você volta aqui dentro, ó, o marrom tava úmido ainda, passei o pincel em cima, sujou ali, mas não tem problema, porque esse fundo é assim, sujinho. Olha, aqui já tá bom. Eu vou fazer com o pincel zero o acabamento dessa folha. Eu vou fazer com o sépia. Ó, eu vou marcar, não com uma linha contínua também. Aqui, ó, uma pincelada, duas, três. Marquei o centro. Agora eu vou puxar algumas ranhuras pro lado. Aqui eu já vou fazer aquele meio contorno. Em alguma partezinha que ficou sem acabamento, agora é hora de você fazer. Vai ficar tudo tortinho, não se preocupe que é assim mesmo. Tá, agora nós já vamos... Ah, tenho que iluminar aqui, olha. Esses cabinhos aqui, eu vou iluminar com o amarelo bebê e com o pincel zero. Do ladinho de cima... Uma sujeirinha, não faça aquela linha certinha, bonitinha. Não, é uma sujeirinha em cima, mais pro lado de cima aqui, ó, mais pra esse lado. Aqui, olha, eu acho que o pincel tá muito seco, quase sumiu. Eu vou iluminar um pouquinho mais. Olha só. Agora nós vamos passar para o lado de lá e eu quero fazer uma folha dobrada que tem ali para você ver. Olha aqui a nossa folha dobrada. Você viu que quando tá dobrado, você tem essa parte aqui, ó, essa metade tá sobre aquela metade. Nós vamos começar colocando o amarelo bebê assim, ó, no meio. Agora, a gente vai colocar o verde oliva na ponta de cima. Você não vai ultrapassar o amarelo, é só um pouquinho do verde, tá? Dá uma puxadinha. Aqui, o crisântemo tá por cima da folha, então a gente tem que escurecer. Agora, a gente tem essa outra beirada aqui, ó. Quem tá por trás tem que ficar escuro. Olha só o que tá acontecendo. A gente tem que colocar outra sombra aqui. Olha, nós vamos ter a metade da folha nesse formato. Agora a gente tem a outra metade. Vou começar com verde oliva nessa área aqui, que tá por trás do crisântemo. Você viu que eu tô respeitando o risco do crisântemo, olha, bem direitinho. Faço o contorno bem direitinho. Aqui eu vou colocar um pouquinho do marrom. Só para dar uma manchada. E aqui eu vou puxar o verde oliva. Tô passando na área de fora. E vou puxar ele na direção... daquela metade de lá. Olha como é que vai ficar. Esse buraquinho aqui é onde a gente vai colocar o amarelo bebê, que é a luz, e vai puxar pra cá. Ó, puxar, puxar, puxar. Você vai ter uma folha dobrada. Aqui um pouquinho. Esse lado aqui... Agora, a gente pode colocar um pouquinho do marrom. Olha, só para as cores conversarem um pouquinho mais. Algumas pontinhas. Esse espaço aqui, saindo para aquela folha lá, eu vou colocar o sépia com um pouquinho do oliva. É o espaço de fundo. Aqui já começa a outra folha. Olha, preenchi o meio com amarelo bebê. Com verde oliva, eu vou fazer as bordinhas, toda em volta, puxando para dentro, toda essa área aqui. Depois eu vou colocar um pouquinho de marrom, assim, em algum detalhe. Aqui no meio vou escurecer também com oliva. E no final eu vou puxar o amarelo bebê para marcar o meio. Como eu fiz essa primeira folha aqui, eu vou fazer todas estas. Nós vamos, ó, terminei as folhas, tá? Já com acabamento. Esse crisântemo nós vamos fazer assim. Isso aqui no meio, eu já vou colocar aqui um escurinho. Só para você saber que aqui é o miolinho, tá? Agora a gente tem algumas partes. Temos essa aqui de fora. Temos essa daqui que é a segunda e essa daqui que é a de trás. Eu vou começar preenchendo essa de trás aqui com o rostinho de boneca. Olha, terminei de preencher essa parte de trás. Agora eu vou pegar o rosa ciclame. Olha, esses dois aqui eu acho que podia ser também. Eu vou colocar aqui, ó, o rosa ciclame e vou preencher esses outros aqui. Ó, vou trabalhar aqui. Esses eu posso até fazer assim, ó, sem preencher aquele meio ali. Se você tem um crisântemo que não tem esses riscos, não faz mal. Você vai trabalhando a pincelada, sempre respeitando esse ponto do meio e esse ponto que é o encontro das pétalas. Agora, quando chegamos aqui nesse ponto, nós vamos pegar o violeta cobalto e eu vou colocar ele aqui no meio. O violeta, ele meio que cobre o teu risco. Então, você vai fazer assim, ó, aqui no centro, você coloca a tinta e vai puxando pra fora, mas em cima do risco que tá ali separando as pétalas. Olha. Aqui, tá vendo que tem um risco? Então, eu ponho o violeta ali dentro, puxo pra fora. E dou uma limpadinha no pincel. Olha, aqui tem um risco. Coloquei a tinta, eu dou uma limpadinha no pincel para os dois lados. Em todas essas áreas que tem o risco, aqui embaixo, sobre o rosa ciclame, você vai fazer isso. Aqui também. Tá? Fizemos a parte de baixo. Agora, nós vamos fazer aqui também, olha, essa parte de cima. Se você for seguindo, passando, a gente tá trabalhando com a sombra. Sobre o risco, você não vai se perder, as pétalas do crisântemo vão ficar todas certinhas pro lugar certo. Ó, fizemos a parte de baixo, né? Agora você volta com o rosa e você vai colocar esse rosa aqui, ó, sobre a parte que nós preenchemos com roxinho de boneca. Olha, bem em cima da linha. Não coloque muita tinta e também não faça um desenho como se fosse com o pincel zero. Tô usando o mesmo pincel. É uma pinceladinha delicada, mas tem que ficar seguindo o risco. Assim, na verdade, a gente já constrói o crisântemo, ó. Posso até dar uma disfarçada, com o pincel limpo, quase sem tinta, ó. Esse daqui fica um pouquinho mais escurinho, olha que bonito. Agora, eu vou trocar de pincel, eu vou pegar um pincel número 4, aparadinho. E agora, eu vou trabalhar com o branco. Primeiro, pegue tinta só de um ladinho. Você vai começar aqui, ó. Pouquinho de branco, aí você vem pra cá. Aí você vem para esse lado e para aquele lado. Ó, você dá uma pinceladinha. Você vai puxando, mas não precisa fechar tudo. Pra cá, pra cá. Evita deixar essa linha aqui, ó. Não precisa ficar essa linha muito forte. Dá uma disfarçada. Você viu que pode trabalhar com pouquinha tinta. Porque se você colocar muita, você vai puxar e vai invadir essa área. Não é pra invadir. Nós vamos ficar só aqui nesse pedacinho. Preste atenção na curvatura do risco. Olha, você viu que a gente vai fazendo e vai ficando arredondado? Aqui pode ter mais um. Se você seguir o risco direitinho, você vai ter esse movimento aqui. Agora, a gente continua em cima aqui do rosa ciclame. Olha, desse lado você vai trabalhar sempre assim, ó. Você coloca a tinta em cima e puxa pro lado de cá. Esse aqui tá no meio, ele vai para os dois lados. Vem pra cá e vem pra cá. Agora a gente começa a inverter. Olha, pra cá. Pra cá. Tá vendo como a gente tá formando aqui? Esse daqui a gente pode até descer um pouquinho. Que agora aqui, não, esse ainda vem pra cá, olha. O movimento agora vai ficar diferente. Nós vamos fazer esse movimento. Aqui era assim, ó. Esse. Quando chega aqui, a gente inverte. Olha, vai ser esse movimento. Deu para perceber bem? Olha só. A gente vem fazendo esse movimento até o meio. Você viu que eu não tô invadindo a área do violeta ali. Eu quero deixar bem fortinho. Esse daqui, olha, vai ser o do meio. Então, eu pus o pincel com branco aqui, vou inverter e vou pôr o pincel com branco pro lado de lá também. Aí, a gente começa esse movimento. Ó. Assim e assim. Olha aqui. Esse. E esse. Você pode fazer isso daqui com outras cores. Combine as cores entre si e faça esse movimento. Tenho certeza que vai dar certo. Você vai conseguir fazer o crisântemo bem repolhudo, bem bonito, e essa é a minha sugestão de cores. Mas a forma de trabalhar, com essa forma, fica bem legal. Eu vou fazer, não, vou terminar aqui, ó. Esse miolinho, a gente põe uns pontinhos amarelinhos, o miolinho. Vou terminar aquele crisântemo ali da mesma maneira. Eu vou colocar, vou começar com... vou começar de baixo pra cima aqui, com violeta, tá? Passando. Depois, o rosa ciclame, tá? E depois, por último ali, o roxinho de boneca. Depois você confere o meu. Olha só como ficou. Terminamos essa parte do fundo e agora nós vamos fazer o pezinho e o sapatinho. Para fazer o pedacinho de perna, nós vamos preencher. Tô usando o pincelzinho número 2, a paradinha. Nós vamos preencher com salmão bebê. Você pode preencher aqui, ó, os dois pés, as duas partezinhas do pé. Terminando de preencher, você vai usar um pouquinho do jatobá para fazer uma sombra aqui, ó, embaixo da saia, bem pouquinho, tá? Aqui em volta do sapatinho. O peito do pé vai ficar clarinho. Aqui nós temos esse pezinho em cima dessa parte aqui do pezinho de cá. Então, aqui vai ficar escurinho, olha. Ali vai ficar clarinho. Pouquinho de sombra aqui também. Vou lavar o pincel e com o marfim, eu vou deixar essa pontinha aqui, esse pedacinho aqui um pouquinho mais claro, ó. Porque ele tá por cima. Posso até pôr um pouquinho aqui no meio também, que é o peito do pé. Agora, nós vamos preencher os sapatinhos com marfim. E como a cor sépia, depois de preenchido, nós vamos começar por esse de trás. Aqui é o encontro dos dois. Então, esse lado de trás vai ficar bem escurinho. A gente puxa aqui, ó, pra frente um pouquinho. E aqui esse cantinho, essa partezinha aqui também, olha. Bem escurinho. Vem limpando o pincel de leve. A base escurinha. Aqui a gente vai sumindo com a tinta, arredondado. Olha, lida com o pincel assim de leve, que você vai conseguir sumir com a tinta e vai ficar o sapato parecendo gordinho, assim, com volume. Esse sapatinho nós vamos colocar no contorno e aqui um pouquinho. Do lado de cá, a gente só vem com o sépia até aqui. Esse lado vai ficar clarinho, porque tá por cima desse sapatinho de trás. Esfumaciar um pouquinho. Vou pôr aqui só pra fazer a linha, pra cobrir o lápis ali, ó. E forçar um pouquinho mais aqui, esse cantinho. Esfumaçando um pouco, clareando um pouquinho aqui, para ele mostrar bem que tá por cima. E agora vamos preencher o lacinho. Os dois lacinhos com violeta cobalto. Esse lacinho com violeta cobalto nós vamos iluminar com um pouquinho do branco. Pincel número 0. Você vai fazer aqui, ó, no meio tem uma pinceladinha. Aqui nós temos como se fosse um coraçãozinho. Coloque um pouquinho de luz ali e um pouquinho aqui. Vai misturando, olha, a tinta ainda tá úmida. Põe uma pinceladinha aqui, uma aqui e vou misturando. A mesma coisa aqui, olha, bem no meio a pinceladinha, que é o nozinho. Desse lado aqui, olha, só vou pôr um pouquinho do branco. E desse lado aqui, duas pinceladinhas. Vou limpando o pincel pra fora, sem chegar no contorno. Olha só como que ficou. Agora nós vamos para os bracinhos. Primeiro a gente preenche. Vou preencher os dois bracinhos com o salmão bebê. Então, preenchidos, nós vamos fazer com o jatobá um pouquinho de sombra bem em cima do risco. Isso serve para encobrir o risco do carbono e serve para fazer a sombra, porque o braço ele é redondo, então ele tem que ter uma sombra dos lados. O meio vai ficar mais clarinho. Você pode até voltar, se invadiu muito a área. Você pode voltar com o salmão bebê, olha, empurrando a sombra. Vai ficar assim mais clarinho. O lado de cá é a mesma coisa. trabalho toda essa área com o pincelzinho número 2. Você pode trabalhar com qualquer pincel. Não tem que ser esse. Esse é só a minha sugestão para você. Já faço o pescocinho, que é a mesma coisa. Preencho com salmão bebê e faço um pouquinho de sombra com o jatobá. Agora vamos ao vestido. Nós vamos usar aqui o violeta cobalto, o violeta e o branco. Se você não tem violeta cobalto, pegue o violeta e dê uma misturadinha de branco nele. Deixe ele um pouquinho mais claro. Você pode fazer essa mistura. Também é uma sugestão de cor. Se você quiser usar outra, não tem problema. Primeiro, vou pegar uma pincelada grande de violeta cobalto. Na verdade, peguei aqui, ó, uma tampinha inteira. Vou colocar uma gota, duas pinceladas, não é gota, pincelada de água. Misturo, tô usando um pincel grandinho, um pincel número 10. Vou deixar mais uma de água, ó, 3. Deixar mais líquido. E agora eu vou colocar esse violeta cobalto. Você viu que eu fiz linhas aqui? Então, eu vou colocar o violeta dentro das linhas. Olha, nesses espaços, estou preenchendo mesmo, ó. Se você quiser misturar o diluente na tinta, pode misturar, não tem problema. Ó, você viu que eu tô deixando um espaço onde tem a linha. Nós vamos fazer isso em todos esses aqui. Agora eu vou pegar o violeta e vou passar no meio. Olha como vai dar a diferença. O violeta, ele é um pouco mais escuro. Então, eu vou fazer essa linha. Ó, começo aqui no cinto. A linha de fora. Do jeito que tá no pote, tá? Não diluir. Se você quiser, pode diluir. Faço o contorno aqui embaixo. Vou misturando. Não precisa misturar muito, não precisa sumir com a tinta. Ele vai ficar assim meio franzido. Põe a tinta, pode limpar o pincel assim. Aqui em cima vai ficar mais escurinho, toda essa barra, porque aqui vai ficar, é o lugar que tá franzido. Então, ele tem que ficar mais escuro. Mas não misture tudo, tá? Não perca essas linhas. Vou terminar o meu aqui, já mostro como que ficou. Agora, nós vamos usar o branco. Você pode tirar assim uma pincelada, colocar no pratinho, porque pegar esse branco aqui do pratinho é mais fácil. Peguei um pincel número 6, pego tinta só de um lado e vou fazer isso aqui, ó. É o mesmo movimento, você vai fazer isso até em cima. Quando você precisar pegar mais tinta, cuidado para não deixar assim muito forte, diferente do de baixo. Você tem que deixar uma linha, uma linha de linhas cortadas, mais ou menos na mesma intensidade de cor. Olha. Pega a tinta de um lado, começa aqui embaixo, faz o primeiro, o segundo, o terceiro, vai fazendo assim, seguindo essa claridade que a gente tem aqui. Você viu que aqui, olha, foi sumindo, não deixei muito branco. Mantenha um ritmo de pincelada. Cuidado para você não fazer uma, dar um espaço muito grande, depois muito pequeno. O ritmo é assim, mais ou menos a mesma distância entre um e outro. Pronto, aqui, esse meu primeiro ficou muito pequeno, vou aumentar um pouquinho. Essa parte do corpinho aqui nós vamos preencher com violeta. A gente vai colocar o violeta cobalto bem no meio, ponha um ponto de branco e vai levando, olha, para os dois lados, tá vendo? Vai fazer uma luz, use a largura do pincel. Aqui no meinho vai ficar mais largo e vai ficar mais branquinho. Olha, sempre põe a luz no meio, puxa para um lado, para o outro lado. Aqui, ó, no meio da barriga dela, tô limpando o meu pincel, que só tinha um pouquinho do branco. Também ponho a luz ali no meio e levo para os dois lados. A gente vai sumindo com a cor. Só para iluminar um pouco aqui no meio. Aqui pode ficar um pouquinho mais escuro. Essa partezinha aqui, olha, é a mesma coisa. O violeta cobalto no meio, mesma coisa da saia. Violeta cobalto no meio. Olha, agora em cima, o violeta puro. Descendo aqui pelo meio. Olha, pego o branco de um lado só do pincel. Aí eu vou fazer isso aqui, ó, lá na borda de baixo, tá vendo? Ó. Agora eu volto fazendo as pinceladinhas. Pronto, tá aí a sugestão do vestido para você. Pode começar a fazer. Vamos parar por aqui. Esse risco você já encontra disponível no meu Facebook, só na Lu Pinturas. Pode riscar e começar a pintar.